seus idealizadores. Olá, muito boa noite, forte abraço a todo mundo que nos acompanha. Olá, a partir de agora, o podcast Edgar Santos Entrevista, pela página Alpinface e as suas plataformas digitais. Além, claro, do Facebook do Edgar Santos. Estamos chegando e, em seguida, vamos apresentar mais um convidado para lá de especial. A gente chega sempre em nome dos nossos bons parceiros, o supermercado Compre Bem, conosco também o vereador Tonho do Batingal, esse grande parlamentar. Eu sempre costumo dizer que há uma enorme diferença entre parlamentar e parlamentar. Tem muitas lamentações por aí. Vereador Tonho do Batingal, o homem é tetra, 4 mandatos rumo ao penta. Secretário de Educação, ex-secretário, Força do Hábito, hein? Ex-secretário. Doutor Ricardo Rodrigues também está conosco. A educação de Altinho teve uma grande mudança, antes, durante ou depois, com o Ricardo Rodrigues. Conosco também, o Parque Aras São Sebastião Show, do parceiro Paulo Amaro e família. Paulo Amaro aí, carinhosamente chamamos a reencarnação do Lampião. Conosco também, o ex-secretário de Finanças, o Adinailson Barbosa. Eu tenho bem a minha ficha. Tudo agora é ex. Por aqui, conosco também o Inaldo, presidente da Associação do Cinto Letreiro. Conosco também o Grupo São Marcos, do parceiro Marcos de Galinha e família. Falarmos do Grupo São Marcos é falarmos em postos de combustíveis, em madeireira, em material de construção, em frigorífico, clube piscina e muito mais. Grande Marcos da Galinha, um empreendedor nato, um homem que gera para mais de 60 empregos direto em nosso município. Conosco também o vereador Tuta de Zé de Júlio. Vereador de 4 mandatos, também rumo ao PETA. Homem aí, show dos requerimentos, das ações, no assistencialismo, grande parlamentar, Tuta de Zé de Júlio. Bom, meus amigos, podcast Ligação de Entrevista, sempre trazendo pessoas de várias segmentações. Políticas, pessoas do mundo artístico, da educação, da saúde, profissional liberal. E hoje o nosso convidado, ele é um camarada que ele não é bombril, mas tem mil e uma utilidades. Vamos fazer uma sinopse, porque o currículo do camarada é extenso por demais. Ex-diretor de cultura deste município, ex-vereador, também já foi secretário administrativo da Câmara de Vereadores, secretário administrativo da Câmara. Foi presidente do Altinense. Aliás, no Altinense ele só não fez chover. Porque foi presidente, foi tesoureiro, diretor esportivo. O homem trabalhou na bilheteria, foi atleta. Daqui a pouco, se eu esqueci mais alguma coisa, ele vai dizer. Auxiliar de contabilidade na cooperativa. Tem muita coisa. Atualmente, fala do presente. Atualmente, ele é disputado a preço de ouro. Fala do presente, Vaquejadas. Atualmente, trabalhando na secretaria disputada a preço das Vaquejadas. Júlio Cláudio Rodrigues, o nosso querido Julinho Rodrigues. Seja bem-vindo, Julinho. Muito obrigado por ter aceito o convite. Boa noite. Boa noite, Edgar. Boa noite, Altinho.
Seja bem-vindo. Eu é quem agradeço o convite. Boa noite. Boa noite, Edgar. Boa noite. Ô, Julinho, nosso podcast dá uma mergulhada logo do berço. Onde foi que nasceu, Julinho? Julinho nasceu em Altinho, Altinho, Pernambuco, minha terra querida. O endereço aqui em Altinho, Julinho? É isso, da Praça Júlio Rodrigues, é? Não, não. Eu morei em outra rua. Hoje eu moro. Quer dizer, depois que eu nasci, eu moro na rua Dão Rocha, 76. Sim. Mas nasceu em outro endereço, aqui em Altinho. Nasci em outro endereço. Mas em Altinho. Em Altinho, né? E aí, como foi a infância do Julinho? Colégio. A infância propriamente dita aí com os colegas. A minha infância, estudei no Barros Correia. Depois eu estudei no convento. Em Caruaru. Estudei no Barros Correia. Passei 2 anos no convento, se eu não me engano. Depois estudei no Cenecista, meu colégio de coração. Estudei no Zé Lins. E estudei em Escada, no Colégio Agrícola de Escada, por 4 anos. Desculpa aí, Julinho, a minha ignorância, mas quando a gente fala em convento, a gente lembra logo de freira e padre. Você não tinha essa linha religiosa, não, não, para ser um líder? Eu era uma criança, né? Uma criança. Era novinho, era. Mas foi, aprendi muita coisa no convento. No convento, muita, né? Coisa. Inclusive, eu tenho amigos que estão comigo que são bispos. Bispos, né? Exatamente. Muito bem. Juninho, seus colegas, principalmente aqui de Altinho, né? Seus contemporâneos, garotos de 13, 14 anos. Você tem contato com a maioria deles hoje ou a maioria já não mora em Altinho? Tem, eu acho que a maioria dos meus amigos de infância estão aqui ainda. Mas muitos levaram a vida fora, né? Foram para fora para ter uma vida melhor. Vida ainda de adolescente, colegial, aqui pelos educandários de Altinho. Tem alguns conhecidos, né? Algumas pessoas que você vê que está no nosso meio, né? No nosso convívio. Tem, né? Alguns colegas que estudaram com você, aqui circulando em Altinho ainda? Tem. A sua turma, formandos, tem. Vamos dizer? É, exatamente. Tem muita gente. Estou comigo Ivan, estou comigo Zé de Jolie Duda, estudou comigo. É porque tem tantas pessoas. É o Zé pessoas... Descalço, né? É o Zé Descalço, é. Sim. Aí na minha turma era Dr. Zé Alves, era Alceu, Zéza do Posto. O pessoal chama até outro nome. Amigo meu é Zéza, né? Tem outro nome, eu não sabia. Não, o rapaz que trabalhava no Banco do Brasil e tinha um posto aqui. Ah, entendi. Toda essa rapaziada, né? E hoje o que eu acredito dessa turma que você estou aí, o que está radicado em Altinho mesmo é Ivan, né? É, Ivan. Zé. É, Ivan, Zé. A maioria eu acho que não está nem aqui, viu? Mas tem outras pessoas, porque no momento eu estou esquecendo. Todos estudaram, né? Super bem, cada um na sua área, cada um no seu ramo, cada, né? Cada um no seu ramo, cada um. Seguiu sua vida. Ô, Julinho, você é de uma família tradicional, a família Rodrigues. Vocês são quantos irmãos? Eram 4, né? Morreu o Petrus, restam 3. 3 irmãos. É. José Carlos, eu e Jadson Cristóvão, que é o mais novo. Jadson, ele mora fora, no Recife? Mora em Natal. Natal, né? É, ele teve doença quando novo, né? Com 1 ano de idade, meningite, e ele é mudo e surdo. É professor inteligente. Acho que eu tenho um lembrança dele aqui em Altinho, circulando ali em Arimateia, fazendo umas máscaras, umas brincadeiras. Acredito que seja ele. Bom, bate-papo com Júlio Cláudio Rodrigues, o Julinho Rodrigues. Vamos conhecer um pouco sobre a trajetória exitosa deste grande altinense. Daqui a pouquinho a gente anuncia o camarada que vai estar por aqui na próxima sexta-feira. Outra segmentação, né? Influência digital, alguém desta área. Eu acredito que Julinho logo cedo se dedicou exclusivamente aos estudos. Talvez a gente possa pensar, não, Julinho, de uma família tradicional, o pai já era prefeito e tal, família bem de vida, não precisou trabalhar logo cedo. Foi mais ou menos assim, Julinho? Não. Aí a gente se engana, né? Não, comecei a trabalhar com 15 anos. Meu pai não amassava muito, não. Meu pai a gente tinha que trabalhar. Papai não passava a mão na cabeça, não. Eu lembro uma história que eu nunca vou esquecer, uma coisa inesquecível, né? Sim. Ele me chamou, me convidou para trabalhar na cooperativa. Foi mais uma indicação de Nieto. Nieto era minha madrinha, né? Nieto era uma pessoa que me ajudou muito. Aí eu cheguei lá 10 horas da manhã. No outro dia, vem amanhã aqui, tá bom. Cheguei lá na cooperativa 10 horas, ele me deu logo uma amassadinha de 2 horas para atender as pessoas mais importantes. E quando eu cheguei lá, a primeira pergunta do meu pai foi: você conhece algum emprego que começa a trabalhar 10 horas? Vem amanhã de 6 horas. Ponto final. Miserável. Desse jeito. Você papai atrasou. Não, era. E ainda falar do emprego, eu cheguei 10 horas, né? Curto e grosso. Vem amanhã de 6 horas. E teve que vir. E fui, trabalhei com ele. Até ele morreu, trabalhei com ele. Na sinopse que narramos, você passou na condição de
assistente foi de contabilidade da cooperativa? Era, não. Eu primeiro tomava conta das máquinas, né? Eu era fiscal das máquinas. Existia 6 máquinas de fazer açúcar, de interesse. Entendi. Aí era 4 da cooperativa e 2 de papai. Eu tomava conta das 6. Eu era o fiscal das máquinas. Depois fui para o escritório da cooperativa. Entre as máquinas, o escritório, quanto tempo de cooperativa? Eu nem sei, eu acho. Deve ter sido uns 6 anos por aí, 6 ou 7 anos. Uma experiência muito boa, né? Com certeza. Ô, Ginei, quando saiu, quando passou esses 6 anos, acredito que você já estava com uns 20 por aí. É, 20 e poucos. 20 e poucos anos. Meu pai morreu, eu tinha 21 anos. Mas aí, quando seu pai morreu, você ainda estava... Na cooperativa. Na cooperativa. E daí, quando saiu? Foi para onde? Não, saí da cooperativa e fui vereador, né? Já nessa época, né? Foi. Logo em seguida, fui candidato a vereador. Passei um tempo sem fazer nada, né? Tinha umas coisas, aí fui tomar conta dos terrenos que eu tinha. Entendi. Aí passei ainda um tempo como agropecuarista. Fui. Não é fraco. Tinha umas vagas, tinha uns troços lá, tomava conta, mas também não era minha área, nunca gostei, não sou muito chegada ao campo. Aprendeu a tirar leite, pelo menos? Não, nem tentei. Nem tentou? Nem tentei. Aí passei um tempo, depois... Até os dias atuais você não tira leite, não, né? Não, de maneira alguma. Muito bem. Aí fui candidato a vereador, depois entrei em vaquejada. Candidato a vereador, uma influência do pai, uma influência... Porque acredito que depois do seu Júlio, entre os irmãos, a família, você foi o primeiro, não foi? Foi o primeiro. Então, ele foi um grande influenciador na sua vida pública. Exatamente. Eu, inclusive, minha foto de campanha era com a foto a dele de lado, né? Era a minha foto e a dele. Foi em que ano, Julinho, a sua eleição? 88. 89 a 92. Me parece que foi um ano que muitos vereadores jovens entraram, né? Entrou eu, Júnior Andrade. Não, o jovem era eu e Júnior Andrade só. Didi Porteiras. Didi Porteiras. Todos pela primeira vez. Naquela época a votação era menos... Era, eu entrei com 240 votos, era pouco, a votação era pequena. Ô, Julinho, usando a sua mais absoluta transparência, naquela época já existia compra de voto? Muito, não, existia, eu acho que nunca deixou de existir. Nunca existiu, né? Mas não era da forma... Porque era assim, vamos dizer, a época do papai. A época do papai, você prometia o voto a ele, era o voto seu, da esposa, dos filhos. Era como o pai, o dono da família, era quem dizia o voto e tchau, e todo mundo votava, né? Hoje não, hoje a esposa vota em um, o marido vota em outro, os filhos votam no seu. Hoje, aí ficou mais difícil, hoje é mais complicado. Mas nunca deixou de ter esse jeitinho de conseguir o voto. Hoje, Julinho bateu numa tecla importante. Hoje uma casa com 4, 5 pessoas... Aí dos 11 vereadores na Câmara, todo mundo tem um representante naquela casa. Olha, o meu foi eleito. Ah, o meu foi eleito também. O meu foi... Não, o meu perdeu. Mas é mais ou menos por aí. O meu voto é seu. Agora da minha esposa, não sei de quem. É por aí. O povo está muito sabido. Deixa eu mandar a primeira rodada de alô aqui. Deixa eu ver por aqui. Se o Júlio for conhecendo alguém, vai mandando um alô, dando um tchau. Vamos lá. Meu amigo... Eu gosto de ler logo a mensagem para depois vir o nome. Para dar um suspense. Meu amigo Júlio Cláudio Rodrigues. Um ser humano de um coração gigante. Gente da melhor qualidade. É o Mavison. É Mavison Rodrigues também, né? A gente chama carinhosamente. Eu o considero um irmão meu. Faço parte da família Rodrigues Mavison. E ele sabe disso. Gente boa da melhor qualidade. A Cida passa por aqui, dá uma boa noite. Por aqui tem mais outro Rodrigues que diz boa noite. Figura ímpar de nosso Altinho. Meu irmão, um grande abraço, Zé Carlos. Um beijo bem grande no coração dele. A Neide Batista diz, meu amigo Júlio Cláudio, um forte abraço. Outro. Neide é a esposa do Tuta, né? Neide Batista, esposa do Tuta. Pois bem, companheiro Jefferson Silva está nos acompanhando, Elza Capucho, deixa eu ver mais quem por aqui, Juliana. Juliana Sobral diz, meu amigo Julinho. Muito obrigado, Juliana. Hélio Pessoa está chegando. Hélio Pessoa, né? É o nosso prazer invisível, o orgasmo, Hélio Pessoa. Nivaldo Guerreiro também está chegando por aqui. Muita gente boa. Daqui a pouco esse pessoal vai interagir, deixando uma mensagem, uma coisa, outra. Ah, o Hélio já diz aqui. Oi, Edgar. Ah, um beijo em Julinho, né? Por mim, meu amigo de fé, irmão camarada, Hélio Pessoa, hein? Muito bom. Bate-papo com Julinho, primeiro mandato de vereador.
22, 20 e poucos anos aí, você assume a Câmara na condição de vereador. Acredito que a experiência é muito pouca, né, Julinho? Era, a gente era oposição, né? Aí era todo mundo amarrado, né? O prefeito com maioria na Câmara, a gente nem era uma oposição tão pequena que não... Entendeu? Aí fui pro segundo mandato, tive a mesma quantidade de votos, mas não me reelegi. E graças a Deus que não me reelegi, eu agradeço a Deus. Não entendi nada no momento, mas depois agradeci a Deus por não ter sido reeleito. Porque meu campo é outro. Eu, infelizmente, eu acho do Rodrigues, quem menos gosta de política sou eu. Ô, Julinho, você falou que era oposição. Quem era o prefeito na época? Na época era Zé Comena. Zé Comena. Não, Zeca não, era Carlos de Castro. Carlos de Castro. Porque assim, você foi oposição... Não, era Zeca. Zeca. E vocês foram pro Carlos de Castro, ele perdeu, foi assim? Ou quem era o adversário de Zeca? Não lembro do momento. Não, no momento eu não lembro não. Não lembro não, né? Mas eu me dava muito bem com o Zeca. Assim, eu nunca teve esse negócio de política, de querer ficar intrigado das pessoas. Inclusive o pessoal achava, ficava chateado, o pessoal de Zeca, né? Ficava chateado porque a gente tinha uma amizade e eu convivia com o Zeca normalmente. Não sei por que tem intriga, né? Apesar de ter oposição, mas naquela época se fazia política mais saudável, né? Menos bagunçado do que hoje. Era a gente vê por aí um descontrole total. Hoje é um mal-estar. Por causa quer transformar a Câmara no picadeiro. As redes sociais estão tá maltratando o mundo, né? É. Pessoal, tudo é rede social. Naquele tempo não era tão assim, não, né? Tinha um negócio chamado respeito. Naquela época, a gente terminava o reunião da Câmara, ia para uma lanchonete, ia tomar uma cerveja, qualquer coisa desse nível. Todo mundo não tinha assim. Era um negócio bem mais... Mas hoje, pelo amor de Deus... É muita gente mandando, é muita gente conversando besteira, né? Porque as pessoas dizem e as pessoas falam sem pensar, né? Eu tenho amigo que fala do Rodrigues e esquece que eu sou tio dos meninos. É? Aí tem muitas pessoas até precisam da pessoa, a pessoa ajuda, mas esquece, porque diz para... Não sei se é para se amostrar, eu não sei se é para atrás de alguma coisa. Então não tinha muito isso, não tinha essa... Hoje é horrível, né? Aí daqui a pouco a pessoa fala de mim, daqui a pouco tá me abraçando, daqui a pouco fala do outro, aí essas coisas no tempo da gente não era bem assim não, a gente tinha mais amizade. Complicado. Já que você falou nos meninos, daqui a pouco a gente mergulha, você não gosta do assunto da política, mas a gente vai dar algumas afinetadas. Júlio Cláudio, você, vamos falar um pouquinho, de tudo tem um pouco, você foi muita coisa aqui em nosso município. A questão do altinense, que carinhosamente e respeitosamente... Quando eu me refiro ao altinense, eu falo falecido altinense. O falecido. Uma referência de comércio, tal, não sei o quê, Padaria Santos, fica ao lado, fica vizinho, fica próximo ao saudoso clube altinense. Lá você só não fez chover. Você começou atuando em que área do altinense? Qual foi a sua primeira atividade lá dentro, para chegar à presidência? Rapaz, altinense é o meu clube de coração. Sim. Hipermente apaixonado pelo altinense. E no altinense eu fiz e faria outra vez. Tudo que fosse necessário. Eu fui porteiro, fui bilheteiro. Naquela época, Dandão era o chefe do bar. E você, para pegar a bebida, tinha que, a fichinha, né? E eu já vendi ficha no altinense com todo o orgulho do mundo. E cheguei a ser... Fui diretor de esportivo, fui diretor social, fui treinador, fui jogador e fui presidente do altinense com muito orgulho. E hoje é lamentável. Eu acho que o altinense não serve nem de referência. Onde é a Padaria Santa, perto do altinense? Eu acho que ninguém nem diz isso mais. É. Não é? É como você diz, o altinense morreu. E o culpado é o povo que botou o outro lá, né? Não é assim a história? Quer dizer, o altinense é uma sociedade de quem? Né? É uma pena, é lamentável. O negócio daquele fechar, um patrimônio daquele. Que a gente não sabe nem de quem é o patrimônio mais. Eu, pelo menos, eu não sei. E a gente não vê ninguém se movimenta, ninguém... faz alguma coisa que deveria fazer, os poderes públicos deveriam procurar uma forma de fazer aquilo funcionar. Aquilo é de Altinho, meu pai. Aquilo não é meu nem seu, aquilo é de Altinho. Você fala do altinense, e aí a gente puxando para a sardinha do lazer, a gente leva também em desdobramento outros clubes. Veja, a churrascaria Zelmin fechou, que era um lugar de seresta. A Dança Santa Iria do Ipiranga hoje é uma igreja, fechou também. Né? Tem o clube, né? De ano em ano agora... Estão tentando reanimar, fazer uma festa com um aniversário. O altinense a gente já comentou. Então, ali tinha na pista ali de Manoel Antônio. Manoel Antônio era, tinha lá a churrascaria. Pista, a churrascaria. As opções de lazer, de festividade, de baile, realmente acabando em Altinho. Eu acho que um dos motivos também para isso, antigamente, na época da gente,
as festas eram no clube, não existia festa de rua. Sim. Né? Hoje, todos os lugares têm festa de rua. Então, o clube hoje deu uma caída muito por conta disso, né? Você vai trazer uma atração grande para um clube, se o cara está tocando amanhã em Agrestina no meio da rua. E aí? Então, isso deu um abalo nas estruturas de clubes sociais, né? Não sei, isso, eu acho que isso não só acontece em Altinho, não. Cachoeirinha mesmo, você nem veio falar. São Bento do Una, Lagedo, que tinha vários clubes. Agrestina, não tem mais, não existe. A gente tinha anotado, para não esquecer, estava aqui, estava esperando só o momento oportuno. E o Zé Carlos, por coincidência, voltou e bateu nessa tecla também. Mas eu estava lembrado do Zé Carlos. Ele também foi fundador do Galo, né? Torcida Galo, galera altinense, louca e organizada. Essa torcida do Galo realmente enlouquecia todo mundo, né? Os jogadores, hein, Julinho? Foi um negócio... O pessoal disse que cachaça é ruim. Foi criado uma cachaça esse negócio, né? Foi eu, Lenildo, Zé de João de Duda. Zé de Maria Bem-vindo e outra pessoa. Porque a memória tá falha. E nós criamos o Galo. Isso era uma loucura, né? A gente chegava... Era uma loucura, era um negócio desmantelado. Fomos ao Esporte, pegamos aquela... Só quem tinha na época era o Esporte, tinha aquela fumaça vermelha e preta, o Esporte tinha, né? Fomos lá, com o nosso amigo Zé Leite, falecido Zé Leite, que eu achava muito da Altinense, que era o sogro de Ricardo Rocha na época. E Zé Leite foi lá no Esporte e a gente conseguiu, eu trazia para aí. A gente conseguiu, quando o Altinense entrava em campo, era 5 minutos de foguete, 5 minutos de foguete. E isso que ajudava era a comunidade da Altinense. A gente não sabe sair arrecadando. A gente já tinha os peixes para fazer essa arrecadação. E já chegou a 5 minutos de fogo. Começava o jogo e a gente estava estourando fogo. E quando a gente chegava era uma loucura. Todo mundo procurava. Inclusive a fumaça vieram me procurar. Eu até dei a fórmula para algumas pessoas, algumas cidades, para utilizar essa fumaça. Aquela fumaça vermelha e branca. Né? Que era um negócio de matelado. O negócio era muito bonito. Ô, Julinho, que ano era este quando você presidiu o Altinense? Essa questão da loucura da torcida Galo, esse período? Esse negócio de ano, esse negócio de... Mas lembra, pelo menos assim, era o início de 80, era o início de 90, o início aí, dos anos. Meu Deus, eu acho que é de 80, né? 85, por aí. Porque depois o Altinense foi campeão do torneio de integração. Foi nessa época. Época, eu sou ruim de data. Certo. Quem é bom de data e de história aqui, essa madame aqui, ó. Maria Madalena, ela diz o seguinte: minha irmã votou nele. Olha como ela é boa de memória. A irmã dela votou em você, para vereador. Foi nada, obrigado. Tá vendo? Julinho, hein? Tem mais opções, o Rodrigues aí, se quiser, né, Julinho? Não, mas... não, eu não, eu tô fora. Não, diga assim, a Maria Madalena tem mais opções, o Rodrigues. Ah, sim, com certeza. Vamos lá, a Nivaldo Guerreiro diz: esse meu compadre tem história. Edgar, se você puxar por ele, sai muita coisa aí, viu? KKKKK. Nivaldo, grande Nivaldo aí. Tá com graça, meu compadre. Tá com graça. Eu entendi. Diga aí. Eu entendi, compadre, viu? Vai sair, devagarinho sai, viu? Júnior Bezerra, boa noite. Meu amigo Júlio Cláudio, gente, grande cidadão do bem, né? Falou aqui o Júnior Cláudio. A Cida Silva diz, um grande amigo. O Zé Carlos voltou para falar da torcida Galo, né? Conosco aqui. É de Leusa, deixa eu ver por aqui. Meu amigo Julinho, foi eleito com Moacir Almena. Ajudou a você, foi tudo Zé de Júlio, essa formação. Exatamente, Tuta. Era meu candidato a prefeito. Tuta disse que você foi eleito por Moacir Almena. O doido. O doido era. O doido. Exatamente. Muito. Era o doido contra o Zeca. Aí chegou agora a memória. Boa noite, amigo Edgar Santos, grande Júlio Cláudio, pessoa de grande coração, que Deus te proteja sempre, viu? Com muita saúde e felicidade. E um abraço de todos da família Sobral. Doda do Incra. Um cheiro bem grande, Doda, obrigado. Muito bem. Ainda falando a respeito do Altinense, quantos anos? Agora aí ficou mais fácil, que você não vai lembrar o ano exato. Mas que período, mais ou menos, aproximadamente, você passou no comando do Altinense? Eu passei 4 anos. Passei 4 anos como... 4 anos, não, 2 anos como presidente, que era 2 anos. E essas funções vinham na sequência, que você foi diretor, veio antes? É tudo antes, até tudo. Chegar à presidência. A, né? Presidência, né? Eu ajudava muito o João Cosme, né? Que João Cosme é uma das pessoas que mais gostava do Altinense, inclusive gastava dinheiro do bolso pelo Altinense. Quero aqui mandar um abraço para meu amigo João Cosme. E ainda hoje somos amigos, né?
Então, a amizade, aí eu ajudava muito o João Cosme. Mas aí, essas funções todinhas... João Cosme era o técnico, era nessa pessoa? Não, né? Nos diretores. Quem era o técnico na sua época? Não lembro quem era o não treinador. Também, não, né? Passou tanto treinador, porque teve tanto treinador no Altonense que eu não me lembro. Não sei se foi Paulinho de Duda. É, certamente. Acho que era por aí, fez parte. Da trajetória exitosa do Galo, do Bicho Papão, do Agreste Meridional. Não, o Altonense teve treinador de fora, né? Pessoas que já passaram até pelo Central, pelo Atlético Caruaru. O Altonense era... Esse título de Bicho Papão do Agreste Meridional, não sei se foi na sua gestão, ou foi um pouquinho antes. Não, foi antes. Esse é antigo. É mais antigo ainda, antigo, né? É mais antigo. Foi lá para Garanhuns que a Rádio Difusora, na época, titulou o Altinense com o Bicho Papão do Agreste Meridional, pois ganhou de todos os municípios. Daquele Agreste Meridional, Setentrional, Central, enfim, ganhou de todo mundo. Hoje o bate-papo com Júlio Cláudio Rodrigues, Julinho... Né, o ar-condicionado aqui tá maltratando ele, porque na realidade está um pouquinho se recuperando, né, das pregas vocais. É, exatamente. Mas está aqui conosco, dentro das limitações. Ele disse: eu vou, Edgar, se eu melhorar, eu vou, estarei lá para a gente bater um papo muito bacana. Saudades do Altinense, Julinho? Com certeza, né? Minha juventude foi dentro do Altinense, né? Aí a gente tem saudade. E eu acho que é difícil voltar, né? Complicado então, hein? Era fazer um apelo, né? Um apelo às autoridades para ver o que é que se faz. Não sei, não me pergunto, que eu não sei como. Mas deve ter um jeito, deve ter uma solução, né? Ninguém comprou. O Altonense é nosso, pode comprar. É um patrimônio. É um patrimônio, uma associação. É um patrimônio do município. É um patrimônio. Aquele pode ser usado para tanta coisa, né? É. Para tanta coisa. Infelizmente, não está sendo usado para nada. Para nada, é uma saudade imensa. E com certeza não só é saudade minha, né? Saudade da população. Da população. Deixa eu abraçar aqui a Milena Rodrigues. Julinho, seu coração é gigante. A Dina Elma Silva, pessoa maravilhosa. Um grande abraço. Rapaz, carinho impressionante dos altinenses de todas as gerações para com a sua pessoa, hein, Julinho? Graças a Deus, né? Eu parece que sou uma pessoa boazinha. Não sou essas coisas todas não, mas procuro sempre fazer o bem. Agora, Julinho, a gente fez uma pesquisa, uma consulta minuciosa e você falou de muitas funções, mais de 100 no Altinense. Esqueceu uma das funções que todo mundo sonha, tesouraria. Você foi tesoureiro, foi homem do papel, bordado. Também. Fez parte do Altinense, eu fiz de tudo no Altinense. Graças a Deus, com muito orgulho. Fez menino no Altinense? Não fiz. Meus filhos foram feitos, mas não foi no Altinense, não. Não, né? Não. Daqui a pouco a gente vai entrar na área sentimental também. Considerado por muitos um dos maiores boêmios, galãs da história deste município. Ô, Julinho, deixa eu voltar para a Câmara de Vereadores. Você falou do seu período enquanto legislador. Mas você também foi secretário daquela casa administrativa. Conta essa experiência, como foi? Fui secretário com o saudoso Manuel Tony, meu amigo de coração. Foi quem botou lá como secretário. Inclusive, as pessoas nem acreditavam que eu... cumprisse minha tarefa, mas graças a Deus eu me dei muito bem na Câmara. Só é perguntar. Fui secretário de Peba, Mauro João, Louro do Cantinho. Quando o falecido Esquerdinha morreu, aí Louro me chamou, eu fiquei na Câmara. E tem meus amigos da Câmara até hoje. Às vezes vou lá dar um abraço neles. E eu acho que eu me sobressaí muito bem na Câmara. Eu aprendi muita coisa na Câmara. Com o tempo, com os vereadores, sabe? Eu tenho saudade, mas também não tenho saudade para voltar, né? Não faz mais minha cabeça a Câmara. Mas foi um período excelente, muito bom, muito bom. Uma curiosidade que muita gente tem na Câmara, e você passou exatamente por essa função e vai desvendar agora o segredo. Os vereadores falam tudinho ali, os 11, rapidamente, para lá, daqui a pouco sai o relatório. Tem um gravador ali ou o cara tem uma mágica na escrita? Não, hoje eu não sei como funciona. Na sua época, porque é uma mágica impressionante. Na minha época era na mão. Na mão? Você falava, é porque é uma prática, a gente faz uma prática. Né? Porque, de qualquer maneira, quem fala 10 minutos, ele repete. Fica repetitivo. Aí você vai... A minha maneira era na mão mesmo. Eu botava os tópicos, né? E depois fazia. Depois a gente começou a gravar. Mas levava muito tempo. Gravando leva muito tempo. Eu não sei como hoje é. Alguma dúvida... Escutava a gravação. Foi muito bom na mão você nesse período. Eu escrevia rápido, ainda hoje escrevo rápido.
Muito bem. Eu acredito que diante de tanta tecnologia, talvez o pessoal mais jovem não tenha essa sua habilidade, talvez hoje até um recurso eletrônico, tipo um gravador, né? É, com certeza. É fácil. Fácil demais. Só que eu trabalhava em vaquejada já e eu tinha que correr para deixar as coisas tudo de ordem, né? Ah, entendi. Entendeu, sim. Necessidade ensina sapo voar. Bom, deixa eu abraçar aqui o Ribamar Melo. Julinho, gente boa demais. Valeu, Ribamar. Uma pessoa maravilhosa, com um coração enorme. Saúde, hein? Falou a Cida Silva. Boa noite, gosto muito do Altinense. Tive o prazer de acompanhar o jogo, os jogos. Discoteque e bailes. Acabaram com o Altinense quando colocaram e pintaram o Altinense com uma faixa azul. Deixa eu abrir aqui, o companheiro Jefferson mandou o Velho Testamento. Deixa eu ver aqui. Com a faixa azul, Altinense, vermelho e branco. Valeu, Jefferson. Essa mudança de cores tem razão, descaracterizou. Mudou na hora, evidentemente, a identidade. Acabou tudo, não foi, Julinho? Eu acho que sim, né? As cores começaram a ir empurrar. Quiseram mudar até as cores, né? Até onde chegou o Altinense? Altinense é vermelho e branco, nasceu vermelho e branco e tem que morrer vermelho e branco. Não é assim? Apesar que eu sou rubro-negro, né? eu sou esporte. Deixa eu voltar para a câmara. Lá na câmara, Julinho. Quando você era vereador, obviamente, dependendo, é a situação, oposição, me parece que seu período você foi oposição. Foi opositor. Agora, na condição de secretário administrativo, aí você joga nas 11, né? É se dar bem com todo mundo ali, não tem adversário? Ou tem aquele apadrinhamento de quem indicou você? Como é que é a questão? Veja bem, eu sou uma pessoa... Não é que eu queira ser diferente de ninguém. Sim. Mas eu acho que você, quando você é funcionário, você tem que tratar todo mundo bem, né? Eu nunca tive esse negócio. E graças a Deus, nenhum presidente falou comigo para dizer assim, faça isso, não faça isso para esse, faça para ele, não. Eu fazia para quem era da oposição e para quem era da situação. Eu tratava todos, pode procurar saber dos vereadores da minha época, que eu tratava todos iguais. Eu nunca tive esse negócio de oposição nessa situação. Dava dica a eles, quando perguntavam, fazia tudo que eles queriam fazer. Porque eu era funcionário da Câmara, não era funcionário do presidente, era da Câmara. E eu tinha que tratar todos iguais. Sempre quando alguém perguntava, você dava uma orientação, né? Com certeza, quando a pessoa dizia uma coisa que achava que era um jeito, depois dizia, ó, isso é assim, assim. Sempre fiz dessa forma. Outra curiosidade. As reuniões acontecem às quartas. Às vezes, excepcionalmente, muda uma data, outra, mas geralmente é às quartas. Aí, o secretário só trabalha nessa noite? Trabalha ao longo da semana? Trabalha ao longo da semana. Faz o que, Júlio, na semana, na Câmara, um secretário? O secretário tem muito. O que fazer? Tem muito o que fazer um secretário. Primeiro, você tem que fazer uma ata, que não é nada fácil. Quer dizer, 11 vereadores falando, você tem que... Leva um tempo, né? Primeiro, você tem que deixar a ata pronta para a próxima reunião. Aí tem os requerimentos. Tem os projetos de leis, tem os leis, tem a documentação que chega, tem os ofícios que chegam, ofícios que você manda, é muita coisa. Então, aí lá eu tinha um assistente muito grande, que era Cristina. Cristina é uma pessoa excepcional, ainda hoje está lá, competentíssima. Né? Não, o quadro de funcionário da Câmara é muito bom. Mário Jacinto é uma figura impoluta, como se diz, né? Mário, trabalhamos juntos muito tempo. O Endi, a Cioneide, a Aurora, a equipe era boa. A menina de Wilson, Neildo, né? Isso era o tempo da gente. Mas tem muita... O tempo é curto. Apesar que aí quando chega em recesso, você trabalha menos, né? Muito bem. Bate-papo hoje com Júlio Cláudio Rodrigues. Na próxima sexta-feira a gente vai entrar no mundo da tecnologia. Vou trazer aqui um influenciador, um cara que tem canal na internet, Xavier do canal Aventuras. Vai bater um papo conosco e contar a sua trajetória, né? De sucesso, essa é a grande realidade, né? Em todo o Brasil, mais um Altinense aqui no mundo da comunicação. Deixa eu abraçar aqui a Sulamita Conceição. Boa noite, Juninho. Juninho. Deus te abençoe. Cheiro bem grande. Por aqui também a Lourdes Duarte, que é aquela diz. Boa noite, Edgar. Boa noite, Juninho. Muito obrigado, Lourdes. Epa, a política está participando em peso. Mais um político por aqui. Boa noite, Edgar. Boa noite, Julinho.
esse grande altinense no mundo das vaquejadas, vereador Breno Naninho. Breno. Um abraço para Breno. Deixa eu ver aqui, meu marido Heraldo, manda um abraço para Juninho, falou Lourdes Duarte. Então, um abraço da Lourdes Duarte e do marido Heraldo, o casal aí abraçando Júlio Cláudio Rodrigues, o nosso querido Julinho Rodrigues, participando aqui conosco. Julinho, mas aí a gente dá uma pausa na câmera, volta para a prefeitura. Eu, em algumas pesquisas, em algumas consultas que eu fiz, às vezes não saí 100% correto. Se não for, você me corrige. Você chegou a assumir a... Você foi diretor de cultura aqui? Fui diretor de cultura. Em nosso município? Exatamente. Na época de Edmilson. No governo de Edmilson? Logo, quando eu casei. Foi um presente de casamento. Muito bem. Aí eu fui diretor de cultura. Inclusive esse projeto ali do Milênio, do Zélio, aquele ginástica, era ginástica para todos. Para não? Todos. Acho que é, né? Aquele foi na minha época, foi criado por mim e pro Soares. Então, na época, eu já ia perguntar, o seu secretário era Edson? Não, Edson era professor. Edson era professor do município. E quem era o secretário? Você era o diretor? O secretário era Petrúcio. Petrúcio? Ah, era porque era ligado, né? Sei. Era ligado à educação, né? Você passou os 4 anos? Não. Passei, eu acho que foi 2 anos. Por opção sua? Não, foi quando aquele negócio de familiar com familiar que não podia, né? Sei. Aí eu fui demitido. Mas aí a gente tava, inclusive, comentando em off. A identificação, quem é do ramo, quem é da área. E essa pasta de cultura, pelo que me consta, é a sua praia, né? Um evento, uma coisa, não era muito difícil lidar, não, né? Por que você está fazendo essa pergunta? Não, a parte assim de Secretaria de Cultura, de eventos, realizar não, festas, essa coisa toda. Na época se identificava comigo muito. Eu sempre gostei de festas. É uma área, né? Eu já fiz, quando vereador, eu já promovi um carnaval sozinho. Caramba. Foi, não tinha carnaval e vamos fazer o carnaval e reunimos os altinenses e falamos com o Zeca. Na época, a Zeca disse que ajudava com tanto e a gente fez um carnaval aqui no pau. Eu sempre gostei dessas coisas. Eu nunca vi, Juninho, o cara ter tanto assessor 0800 que você tem. Mais um aqui, hein? Tá auxiliando você nas datas. Julinho foi presidente. Julinho foi o quê? Foi meu secretário quando fui presidente no biênio 9899. L Pessoa. Quem? L Pessoa está dizendo que você foi secretário quando ele foi presidente no biênio 98-99. Tá vendo aí? Um abraço bem grande para meu amigo Hélio. É. O secretário da Câmara exemplar. Convivi pouco tempo com ele na Câmara, mas. Gente muito boa, né? O Breno Naninho. É, pegou uma parte, Breno, com o Julinho. Julinho, o ser humano em si, a gente vê uma certa ingratidão. Ingratidão. Independentemente do setor, da segmentação, na esfera que esteja. E na política, é impressão minha ou esse percentual aumenta? É assustador? A ingratidão. A ingratidão é uma coisa muito séria, né? É. A ingratidão, ela tem em todas as áreas, não só na política, não, né? Mas as pessoas, o benefício próprio corrompe muitas pessoas. E elas esquecem o que já fizeram por elas. Infelizmente é assim, no mundo da política e em qualquer outra área. O pessoal, assim, eu sou muito da competência e não do voto. Mas as pessoas não querem saber se você é casado, não querem saber se você tem filho para criar. Quando ele diz não a você, é não e tchau. Camarada, o Julinho, quando fala em competência, é interessante. O camarada chega e diz, vamos trabalhar hipoteticamente. Eu vou votar em Edgar Santos porque ele é gente boa. Não. Gente boa é uma obrigação de Edgar ser. O ser humano tem que ser gente boa. O ser humano tem por obrigação ser gente boa. Exatamente. Então vote por outros motivos. Eu vou votar porque ele é qualificado, porque ele tem competência, porque ele merece uma oportunidade, por isso, por aquilo. Mas porque é gente boa, acho que não é um argumento tão fraquinho, né? Eu acho que esse voto, você nem acredita nele, que ele não vai aparecer, não. Não é? É. Complicado demais. Muito bem, bate-papo hoje com o Julinho Rodrigues, quem está por aqui chegando, eu vou lendo todos os recadinhos. Boa noite, meu amigo Edgar Santos. Eita, lá vem o Pedro. A minha pergunta para o nosso amigo
É, se ele quiser responder, né? É um direito, né? Deixa eu ver. Olhar Edgar, pergunta para ele. É, se é bom ser vereador. Essa pergunta é fácil. É Pedro, meu amigo Pedro. Pedro doido aí, participando com a gente. É bom, Julinho, ser vereador? De qualquer maneira, é um cargo público que ele traz um bocado de coisa boa, né? Não podemos dizer que ser vereador... Ser vereador é uma referência, né? Você é conhecido, é uma referência. Se você, a questão de ser vereador é você não se vai de ser, né? Se você pensar que é muita coisa, também não é, não. Agora, é um cargo público interessante. E vai desse qualquer pessoa ser vereador, com certeza, que quer ser vereador. Você falou as coisas boas de vereador. E uma coisa, ou mais de uma, se quiser falar, negativa de um vereador de uma cidade pequena feita Altim. É você conviver com esse negócio que você disse, ingratidão. Ingratidão. Né? Covardia. O pessoal quer tudo seu. Eu sempre, eu comparo política, meu exemplo de vereador político é assim. Você chega, Julinho, eu sou Edgar Santos, estou precisando de um terno de camisa pro meu time. Eu dou um terno de camisa a você. Com duas semanas você diz, estou precisando dos pares de chuteira, eu dou. Aí vai chegar uma semana, uma quarta-feira, você vai dizer, mas Julinho, meu time não treinou porque não tem um apito. Eu digo, eita, diga, eu não tenho R$2 para dar um apito a tua agora, não. Aí você, quando eu der as costas, você vai dizer, que cabra sem vergonha, um vereador não tem R$2 para comprar um apito. Aí ele esqueceu que eu dei tudo, menos um apito. Complicado, né? É você estar tá na hora do almoço e o cara não quer saber que... Você está assistindo um jornal, não tem que parar o jornal para receber. Quem você chega, o cara bate 2, 3 horas. No meu caso, não, na época não tinha carro, né? Mas eu tenho certeza que os vereadores de hoje, o pessoal chega 2, 3 horas da manhã de uma festa e vai bater na porta do cara para o cara levar o cara em casa, né? Se for uma questão de saúde, nada, não tem horário para uma saúde. Mas você sabe que é assim, termina uma festa 2, 5 horas da manhã, o cara chega batendo para o cara levar ele em casa. Tem umas coisas negativas, né? Tem aqueles outros que você dá e tudo é pouco. Qualidade de vida zero. Nenhuma. Você perde sua privacidade. Na minha casa hoje, graças a Deus, vai muita gente, mas são meus amigos convidados. E meus amigos não precisam de convite para ir na minha casa. Agora, eleitor, Deus me livre. E muitos anos que eu deixei a política, e graças a Deus até hoje eu ajudo um monte de gente. Eu não vou dar nomes porque não me interessa. Eu ajudo porque eu quero, né? Então, não preciso dar nomes a ninguém. Mas muita gente sabe que eu ajudo, independente de voto. E o importante é isso, principalmente para Deus, né? Ajudar, né? Eu passo do princípio que você tem que ajudar seu irmão. É. Não é? É verdade. Se você não ajudar seu irmão, para que serve seu dinheiro? Para nada. É? Eu parto assim, eu tenho umas épocas aqui que eu dou cesta básica. Eu não queria nem falar disso, mas vou falar. Porque pode se ver até de incentivo para alguém que queira dar. Por conta da minha esposa, a gente dava cesta básica na Semana Santa e no Natal. E por conta dela, até hoje eu dou, só aumentei. No meu aniversário também eu dou. Quer dizer, no meu aniversário, ao invés de eu ganhar presente, eu dou cesta básica. Porque se eu posso pagar, eu ou qualquer pessoa, pode pagar R$500 numa farra, mil numa farra, porque você não pode pegar R$500 e fazer cesta básica e dar ao irmão seu que está precisando. Exatamente. Então, para mim, dinheiro é isso. Dinheiro serve para isso. E outra coisa, eu não sou nem quem entrega. Eu nunca entreguei uma cesta básica a ninguém. Eu mando entregar, não sei nem a quem. Quando a pessoa pergunta, agradeço, não, rezo pela minha esposa. Botava aqui. Tá aí, gente. Que exemplo, viu? Que exemplo, que história bonita. Essa do Júlio Cláudio Rodrigues, o Julinho Rodrigues, que serve realmente, como ele falou, de incentivo, de exemplo, que você tome isto como exemplo, para que ajude tantas pessoas que estão precisando. Altim, uma cidade pequena, mas cheia de gente realmente. Pode ligar, se você dá 5 cestas, alguém dá 5, outro dá 5, outro dá 2, 3, daqui a pouco você tem 30 famílias comendo. Eu queria, assim, a experiência que eu tenho em cesta básica é a melhor do mundo. Eu, quando eu faço minha ceia de Natal, eu sei que tem 30 pessoas ali, ou 20, ou sei lá, 30 famílias que estão comendo igual a mim. Isso é uma satisfação. Aí, faça para ver. A satisfação, faça para ver e você recebe em dobro. Deus sempre dá um jeitinho de você e seguir, você tem alguma coisa. E tem coisa melhor do que isso. Eu estou comendo aqui, mas eu sei que 30 famílias estão comendo também. Quer dizer, se eu dou 20 e tu dá 30, são 50, vai por aí fora. E custa o quê para isso? Você não pega seu dinheiro para dar o povo, mas você pode tirar uma parte para ajudar. E não precisa ser político para fazer isso. Precisa só ter bom coração. E se você olhar de lado, tem muita gente passando fome, necessidade. E sempre, eu nunca falei para a Julinha, agora falo porque serve para o povo também ouvir, todo mundo. Julinha é um exemplo, é um modelo a ser seguido, no sentido de aproveitar o que tem. Qualidade de vida, família, lazer,
ajudar quem precisa. Esse é o segredo. Ué, qual é o objetivo do dinheiro se não for este? Tem pessoas que têm 60 anos, mas pensam que vão dobrar aquela idade. Vão chegar a 120. Tem pessoas que têm 70, ou 75, 80, mas pensam que vão repetir Matusalém. Então é complicado. Então se você não viver, alguém vai viver com aquele seu patrimônio. Alguém vai viver, sei lá, neto, genro, nora, alguém vai viver, né, Julinho? Com certeza, eu acho que cada um tem um rumo, né? É porque assim, se você, cidade pequena, a fofoca é muito grande. Se você não gasta, é pirangueiro, não faz nada. Se você gasta, tá comendo dinheiro todo, ninguém nunca sabe. Só que a gente nasceu para dar satisfação, a gente dá satisfação aos pais, dá satisfação à família, a gente sempre tem que dar satisfação a alguém. Ninguém vive sem dar satisfação, infelizmente. Né? A gente dá satisfação a Deus, que é a maior satisfação que a gente tem que dar. Então, você tem que ver a sua vida como você acha que deve. Você está com vontade de comer uma buchada, vai atrás de uma buchada para comer. Eu, a semana passada, ainda hoje estou doente, estou com resquício ainda da garganta, e eu passei uma semana sem comer. Minha alimentação no almoço era vitamina e papa. Aí eu vi qual é importante eu ir para um restaurante e encher o tom, né, de carne. Quer dizer, eu passei uma semana sem ir para canto nenhum. Então, isso serve como lição. Você quer comer um pastel? Coma um pastel. O cara não tem que comer picanha todo dia, não. É? Na minha casa, come tudo, graças a Deus. Come de ovo, que eu adoro ovos. A picanha. Eu como tudo, tudo. Eu como o que eu gosto. Não interessa o que seja. Eu gosto de uísque, gosto de cachaça. E a diferença é grande. A pessoa não vou beber todo dia, nem vou todo dia para o restaurante. Nem vou para a praia todo dia. Mas a família é importante. Rapaz. Pega a sua família, faça uma economia. Pega a família, vá para o lazer, vá para uma praia, vá para um shopping. Vá para o cinema. Coisa rara que não tem mais isso, pô. Então a gente tem que viver, porque o ontem não volta mais. E o amanhã só pertence a Deus. Eu estou aqui agora, não sei se eu chego em casa ainda hoje. Né? Assim é a vida. Cada um vive conforme o seu trabalho, né? O seu dinheiro. Se você pode ir para a praia, vai para a praia. Se não pode, vai para uma piscina perto de casa. Qual é o problema? O importante é você estar bem com seus amigos, com a sua família. O importante é isso aí. Digo mais, se a grana está pouca e não pode ir para a piscina, vá para o barreiro. Mesmo, vá pescar para a beira do rio. Mesma coisa. Beba lá, sua cachaçinha, a farra é a mesma. A farra é a mesma. Muito bem, bate-papo hoje com Julinho. Agora a gente vai entrar num campo bem, bem interessante, um campo sentimental. Há quem diga que Julinho foi um dos maiores boêmios galãs da história de Altinho. Dom Juan de Altinho, sei lá, nos anos 80 e 90... Há um certo exagero, Julinho, ou isso procede? Exagero demais. Isso é conversa do povo. O povo fala muito. Acabei de dizer a você que o povo fala muito. Cidade pequena, eu tive minhas namoradas, com certeza. Não vou citar nomes, que a maioria são casadas até com um amigo meu. Então, que elas sigam a vida. Graças a Deus, tudo se deram bem na vida. Óbvio que eu tive um pouco de namorada, né? Segundo... Meu amigo, Edivanilson Batista, vocês foram os maiores namoradores da época, né? Os terrores, digamos assim. Ele menciona o nome dele, o seu. Aliás, Edivanilson, ele chegou a 416 namoradas. Você atingiu a metade, Julinho? Meu Deus do céu, eu tô até com inveja, Edivanilson. Quantas? Ele tá no caderno, 416. Eu não tive 16, quanto mais? 416. Você queria a metade, 208? Não. Teve algumas pessoas de bem, graças a Deus, foi um cara feliz, né? Foi um cara feliz. Você casou um pouco tarde, então explorou o máximo a vida de solteiro, hein? Foi. Eu casei quando eu estava invisível, né? Porque uma cidade como Altinho, quando você chega a 40 anos, ninguém olha para você mais, não. Fica invisível. Eu dizia isso até de Vandilson, estou invisível. Aí me apaixonei, casei com 43 anos de idade. 43 anos. Bem velhinho. Ela conviveu ainda quanto tempo com a sua esposa? Quase 20, entre namoro, noivado e casamento, quase 20 anos. Quase 20, 20 anos. Quanto tempo já? Seis anos vai fazer agora. Seis anos, né? Histórias de Julinho, não quis casar mais? Não, veja bem, eu nunca pensei em casar. Nunca pensei. Deus me deu um presente, eu casei. Não sei se ele vai dar outro, se eu sou merecedor de outro presente, né? Não sei, eu não... Fico assim, indeciso, sabe? Aí não sei se eu vou receber essa honra de novo, de casar. Que para mim, o pessoal fala de casamento, mas foi ótimo. Eu não posso reclamar de casamento de jeito nenhum. Tem uma cunhada que eu sou padrinho dela, que é minha filha. Eu tenho
como é que se diz? Um sogro hiper gente boa, uma sogra que é, eu sou mais velho que ela, eu sou como um filho, eu posso reclamar o quê do casamento? Eu tenho dois filhos, esqueci de dizer isso a você, né? Eu tenho meu filho Clécio. Eu tenho meu filho Clécio e minha filha Denise. E tem outra filha que nem a mãe deu, eu nunca conheci, não sei. E aí são três, só conheço dois, né? Já tem duas netas, graças a Deus. Eu sou um cara feliz à minha maneira. Eu não tenho olho grande. Se você conseguir hoje um avião, eu vou dar graças a Deus que eu posso andar no seu avião também. Eu não tenho inveja de nada na vida, graças a Deus. Não tenho inveja de nada, vivo muitíssimo bem. Agora, se vou casar de novo, aí sai só o Papai do Céu. Quem vai dizer se eu mereço, se não mereço? Se eu vou morrer sozinho, se vai aparecer alguém? O que tem de mulher solteira por aqui acompanhando, daqui a pouco elas vão se posicionar. Até porque, eu acredito, Tchulinho, né? Sua ex-esposa era muito compreensiva, porque você é um cara que anda muito. Você é um cara muito ausente. Ou a mulher... é festivo também, acompanha, pode acompanhar, trabalhar ao lado do marido. Então tem que ter muita compreensão, porque você já chegou a passar quantos dias fora de casa? Já cheguei a passar 3 semanas, realmente é difícil. Ou existe amor, ou não existe, a compreensão desaparece. Porque é difícil, né? Qualquer... Pronto, hoje mesmo, às vezes eu chego em casa na vaquejada na segunda-feira de noite, só é para dormir mesmo, fazer a mala e na terça-feira de manhã eu vou embora. Então você tem uma... para conviver com uma pessoa tem que existir um negócio chamado amor. Porque no amor a gente... faz tudo, né? Pelo amor a gente faz tudo. Vamos chegar agora no mundo mágico, fascinante das vaquejadas, Julinho. E vaquejada também rola mulher, rola tudo. Onde, quando nasceu esse desejo de vaquejada na tua vida? Veja bem, eu trabalhava na Câmara e não me chamaram mais para trabalhar na... não. Trabalhava na Câmara. Foi. Aí não me chamaram. Eu fiquei desempregado. Aí Júnior Andrade, meu amigo Júnior Andrade, agradeço muito a ele, me chamou para ir para uma vaquejada. Disse, vamos me ajudar lá. Eu digo, não sei fazer nada de vaquejada. Vamos mandar, eu digo, bora. Aí fomos para uma vaquejada de Natal. Aí eu fiquei anotando ponto. Eu era anotador de ponto do juiz. Mas nesse dia eu fui anotador de ponto de Júnior. Júnior chamava e eu botava as fichas em ordem, as fichas da vaquejada em ordem. Aí daí foi um pulo. Eu, graças a Deus, eu sempre fui desenrolado, né? Aí o pessoal perguntou, começou a me botar. Aí daí eu era anotador de pontos do juiz, que é mais difícil do que o do locutor, né? E daí depois eu comecei na Secretaria de Vaquejada. Isso foi em 2002, Copa do Mundo de 2002, em Natal a gente estava. Foi quando começou a vaquejada que eu não sabia quase nada, não entendia de nada. Essa questão de anotar os pontos, você falou que do locutor é mais difícil, é? É, não, do juiz, né? Do juiz é mais difícil, é mais difícil, mais técnico, né? Tem que mais ter técnico. Mais atenção. O locutor é mais fácil. Fala em atenção, você já cometeu alguma gafe, alguma coisa de prejudicar, vamos dizer, o resultado? Não. Pelo contrário. Início de carreira. Não, o erro da gente, assim, mesmo que às vezes que eu errei, se conserta porque vai para a televisão, sabe? Ah. Quando tem uma dúvida, aí pede na televisão. Então, mesmo se eu quisesse errar, eu cometi algum erro, besta, que consertava na hora, entendeu? Porque eu não atingiria ninguém não, porque o cara pede na televisão, aí olha, e o erro é consertado. Não. O bom profissional, eu costumo dizer, que por ele ser bom, né, pela qualificação dele, quando chega em determinada repartição, aquelas funções que, digamos, mais fracas, menores... ele passa pouco tempo. Você passou pouco tempo e já pulou para a secretaria, foi? Foi. Eu trabalhava anotando ponto. E quem anotasse ponto na época do Campeonato Pernambucano era um negócio bem, sabe? Era o padrão. Aí eu consegui entrar, né? E depois eu tinha um amigo que fazia secretaria. Aí ele dizia, vem me ajudar aqui. Aí na hora que o menino me substituía, eu ia para a secretaria. Aí aprendi. Meu amigo Técio. Aí me chamou, comecei depois. Me chamaram para ser o dono da secretaria, né? Aí eu fui, sem querer, meio com medo, mas graças a Deus deu certo. Doutor Armando me deu muito apoio. Doutor Armando era o presidente do circuito, gente de primeira grandeza. E me colocou lá. E eu trabalhei muito tempo com Elivelto. Elivelto era um rapaz de Campina Grande. E agora, hoje, é eu, Dodó e Flavinho. Flavinho, a gente deve estar... deve fazer bem, acho que uns 12 anos ou mais que a gente está nessa... Hoje, para a gente entender, você não trabalha para um parque específico.
É uma companhia, você viaja o Nordeste todo, não tem vaquejada. Não, eu digo que eu sou o homem que eu tenho mais patrão. Todo fim de semana eu tenho um patrão diferente. Ah, entendi. São vários patrões, né? É, são vários. Toda semana. Eu trabalho a sua vaquejada essa semana, na outra é para outra. Entendi. Aí cada vaquejada é um patrão diferente. O mundo da vaquejada é o melhor do mundo. A vaquejada é minha segunda família, né? Eu convivo mais com Dodó e Flavinho do que com meus próprios familiares. A gente vive mais junto do que em casa, né? Eu passo mais tempo fora do que em casa. É verdade que é um esporte muito rico, a vaquejada? Com certeza. Inclusive, está todo mundo aí, Rigão aí, cantores, tudo, estão entrando na vaquejada. Esporte que dá muito emprego. A vaquejada dá emprego demais. A vaquejada é um negócio muito bom. A gente tem um exemplo aqui, Júnior Andrade, leva uma porrada de gente para trabalhar, hoje, né? Uma porrada de gente. Ele tem uma equipe de limpeza muito boa. E Júnior, dá quantos empregos em Altinha a vaquejada não dá, né? Ô, Julinho, quais lugares, praticamente todo o Nordeste, você andou? Como foi? Como é? Ah, eu ando, eu Paraíba, Rio Grande do Norte, Bahia, Piauí, Maranhão, Alagoas. Aqui, o Nordeste quase tudo. O Nordeste da vaquejada, né? Entendi. Cada semana... Tem semana que a gente não vai, né? Sei. Mas quando embala mesmo é toda semana. Tem a época do ano que dá uma pausa? Vamos dizer, aquele inverno pesado. É, aí chovendo não funciona, né? Mas antigamente tinha isso, hoje não. Vaquejada de ano em ano. Todo fim de semana tem muitas vaquejadas. Muito bem. Enquanto o Julinho toma água aí, eu mando um recado para o pessoal aqui. A nossos bons parceiros, vereador Tonho do Batingal, esse grande parlamentar. Enorme diferença entre parlamentar e parlamentar, né? Muitas lamentações aí na nossa Câmara fora. E o vereador Tonho do Batingal, um vereador realmente diferenciado. Não é à toa. Um, dois, três, quatro mandatos. O homem é tetra. Rumo ao penta. Conosco também o doutor Ricardo Rodrigues. Tem lá suas pretensões políticas agora para outubro. O Adinaílcio Barbosa tem o mesmo pensamento, o ex-secretário de Finanças, o Adinaílcio Barbosa. O Parque Aras São Sebastião Show, do parceiro Paulo Amaro e família. Hinaldo, que faz um trabalho fabuloso na associação, na comunidade do Letreiro, e extensão ali para outras comunidades vizinhas. Grande Hinaldo do Letreiro. O Grupo São Marcos, do parceiro Marcos da Galinha e família. Grande Marcos da Galinha, homem também que... ainda deseja, almeja o mundo da política. E o vereador Tota de Zé de Júlio, bombando em pesquisas, em enquetes, na boca do povo aí, disparando em primeiro lugar o vereador Tota de Zé de Júlio. Esse dispensa lá muitos comentários, viu? Grande Tota de Zé de Júlio. Deixa eu abraçar por aqui o pessoal conosco. Aparecida Santos diz, um amor de pessoa, que Deus te abençoe sempre. Valeu, Aparecida. A Maria José está conosco, Tiago Pereira. O Oscar Castro diz, abraço meu amigo Julinho, pessoa de bem, generoso e discreto. Valeu, Oscar. Por aqui conosco Edivanilson Félix. Julinho, pessoa de caráter. Edivanilson Félix, vamos trazer por aqui o Edivanilson logo logo, hein? O Écio Júnior, que aqui diz, parabéns, amigo Júlio, Deus derrame bênçãos infinitas na sua vida, viu? Na sua vida, deixa eu abrir o cumprimento do recado aqui, na sua vida, né? Deixa eu ver por aqui, o professor Écio, a gente tá lendo a íntegra, né, gente? Às vezes, né, a câmera distante aqui, e a gente se perde um pouquinho da... Deixa eu ver aqui os recadinhos aqui, se vão aparecendo em sua totalidade, para que a gente possa trazer todos, né? Júlio Cláudio, gente da melhor qualidade. Esmeraldo Melo, o Meluda. Meluda. Um abraço, meu amigo Meluda. O pai do procurador do município de Altinho, doutor Gilberto. Grande Meluda, gente boa, da melhor qualidade. Julinho, algo engraçado, cômico, toda a profissão tem. E a vaquejada? A vaquejada tem muito forró, tem muita bebida, tem muito namoro. Algo engraçado, se não aconteceu com você, mas com algum colega, alguém próximo ali que estava no seu entorno. Nessas vaquejadas todas que você, quando lembra, não para de rir. Tem alguma coisa assim marcante? Veja bem, a gente trabalha muito na vaquejada, né? A gente abre o escritório de 7 e fecha de 7 da noite, 8. Então o tempo da gente é curto.
até para assistir vaquejada. Mas é engraçado. Engraçado de vaquejada são as quedas que se levam, né? Os cambães, muitas vezes os vaqueiros não acompanham o banho, é engraçado. E os baques levam, baques acrobáticos, acaba sai, outros são os baques feios, é interesse. É engraçado, tem umas coisas engraçadas. Tem o auxílio tecnológico em relação aos juízes, você falou que é a televisão. Mas há polêmicas após a vaquejada no outro dia, igual um jogo de futebol, querendo pegar no pé do juiz, da comissão, tal, não achando justo. A mesma coisa. Mesma coisa. Tendo a televisão, que é como se fosse o VAR. É o VAR. Quando pede o boi, é como se fosse o VAR. O que se sente atingido, fica falando, né? Sabe o que é assim? Quando você atinge aquilo, você fecha a boca. Mas sempre tem, sempre vai existir isso. Nunca vai ser 100%, né? Existem várias funções dentro da vaquejada, vários trabalhos, várias profissões. Você poderia citar algumas aí, Julinho, as principais? Não, a vaquejada tem o curral, né, que é o pessoal que trata do gado, tem o juiz, tem o locutor, aí tem os auxiliares, tem a secretaria, tem o bem-estar. Isso são as coisas da vaquejada. Você falando de secretaria, que é a sua área. Há uma equipe na secretaria que trabalha com você? É, exatamente. Eu, meu sócio, né, que é Flavinho, e Dodó, que é nosso funcionário. Quer dizer, nosso amigo, né? A gente não trata ninguém como funcionário. Somos três. Nós fazemos o financeiro da vaquejada. Somos os homens do dinheiro dos outros, né? O suficiente para dar conta do recado, né? É. Esse quantitativo. É. Tem que ser os três, sabe? Uhum. Porque tem hora que você tem que ir no banheiro, você tem que lanchar. Às vezes tem a hora do almoço, aí vai um, fica outro, vai dois, fica um. Às vezes vai os três. Aí tem que ter... A secretaria não pode fechar, tem que ter alguém para atender, né? Saidinha básica de um lanche, de uma coisa emergencial, de um banheiro, mas sempre namorar, não. Como é que tem tempo de namorar? Se o cara passa o tempo todo em... Vaquejada tem esse sinônimo, o pessoal acha que vaquejada, o cara está namorando toda hora. No caso da gente, não. A gente trabalha mesmo, a gente trabalha com o dinheiro dos outros, né? Você tem que ser muito atento. Ficar muito atento a isso. Às vezes eu saio até para tomar uma cachaça, assim, perto da hora do almoço, vou tomar minha caninha. Mas para namorar, eu tenho 62 anos. Quando fecho o escritório de 7 horas, 8, você acha que eu vou fazer o quê? Já está numa penha, não. Tomar um banho para descansar. E pegar a baixinha de 4. Exatamente. Dessa forma. Muito bem. Está lá a cama esperando uma boa. Parabéns, amigo Julinho. Falou a Luciana Omena. Deixa eu ver por aqui. Nayara Lima. Um grande abraço para Júlio e todos do programa, né? Ah, votos da Nora, filho e netos aqui em Cupira. Pessoal de Cupira, Júlio. É um abraço pro meu filho, é a esposa do meu filho. É a mãe da minha neta. Você já vai muito em Cupira, não vai? Não, eu quase. Sim, eu viajo tempo, muito. Né, fala em viajar muito. As principais partes de vaquejadas hoje, Brasil afora, é esses que vocês andam. Vamos dizer aí, os três, quatro principais parques de vaquejada. Os maracanãs da vaquejada. Rapaz, hoje tem muito parque bonito. Hoje esses parques novos são todos interessantes. Sabe? Tem parque no Maranhão, tem parque em Lagarto. Tem a Caruaru, Milano. Tem o Milano, tem o... Como é que se diz? O Lucena. Tem o Bem Mais. Tem Bezerros. O Fina Bola. Tem muito parque. É para citar parque hoje. Óbvio, tem sempre um que vai sobressair sobre os outros. E eu, como profissional, não posso estar dizendo. Para mim, são tudo parque bom. Hoje, os parques de vaquejada são ótimos. Surubim, Petrolina. Os parques hoje são tudo estável. São parques com muita acomodação. Hoje, o pessoal antigamente se preocupava muito com isso, não. Mas os parques de vaquejada hoje é acomodação para todo mundo, para quem está assistindo, para o vaqueiro, para a gente que trabalha. São parques excelentes, excelentes mesmo. Graças a Deus, o Nordeste é bem servido de parque de vaquejada. Eu vou falar de um parque, eu já ouvi muitas referências, me esqueci da minha terra, né? Falando do parque dos outros, esqueci. Eu tenho dois parques, quer dizer, tem mais parques, né? Eu digo dois que eu trabalhei, que foi o Vaqueiro de Ouro e o de Joséval, né? O Bela Vista. É um parque simples, mas com uma estrutura boa para qualquer evento. Quando você fala simples, é como se fosse, vamos dizer, Campeonato Brasileiro, uma segunda divisão, é? Não, é bem não é essa diferença toda, não. Não é essa diferença toda, não. Entendeu? Porque tem uma estrutura bem maior, né?
Mas a estrutura é bem parecidinha. Bem parecidinha. Não, não, não vamos nem fazer série A e série B, não. É série A1, A2, pronto. Eu vi, Julinho, alguém do mundo da vaquejada dando muita ênfase a um determinado parque que era muito moderno e talvez fosse o mais bonito, mais completo. E me parece que você mencionou o nome dele aí, em Largato. É porque Largato tem dois. O cara comentou que tem um lá que Largato é conhecido, né? É, Largato tem o Parque das Palmeiras, que realmente... Acho que é esse nome mesmo. É Parque das Palmeiras. Ele realmente é diferenciado, né? Ele é coberto. Eu acho que coberto só tem ele. Ele é coberto. Mas lá também tem o Zezé Rocha, meu amigo Romário, que é um excelente parque. Nós somos bem servidos de parque de vaquejada. Graças a Deus. Esse realmente, ele é... como é que se diz? A pista de vaquejada é coberta. Aí é fenomenal, né? Hoje, a vaquejada está mais profissional do que nunca. Exatamente. É um esporte riquíssimo. Hoje ela é profissional de verdade. Profissional, né? Teve aquele momento meio crítico, alguns políticos, vendo para mostrar tá, os animais. Você já estava nesse período nas vaquejadas? Estava, inclusive, né? Fui a Brasília. Você foi, né? Foi, naquela época foi a Brasília. Hoje existe uma cauda para colocar no rabo do boi para proteger, né? Foram muita briga, muita coisa. Mas, graças a Deus, não se falaram mais nisso. Ninguém sabe, nem eu não sei nem como está acontecendo essa coisa. Mas, na época, parou vaquejada, parou tudo. Só que vaquejada hoje não pode parar. Vaquejada é emprego de muita gente. Vaquejada hoje dá emprego temporário. A gente não sabe a quantas pessoas por fim de semana. Tem pessoas que vivem exclusivamente de vaquejada. Todo fim de semana tem uma coisa para vender, tem um negócio de lanche, tem não sei o quê. Muita gente. E até hoje a gente nem entende porque aquela polêmica todinha. Ô Julinho, não falando no pessoal da retaguarda, esse pessoal que vai fazer uma limpeza, uma coisa, outra, mas se a gente falar nos grandes profissionais, hoje a Altinho tem vários que vivem no mundo da vaquejada. Várias pessoas. Você, Júnior Andrade e tantos outros, né? Me parece que tem juízes. Tem juízes. Tem vaqueiros. Tem vaqueiros. Aqueles meninos do Shell são juízes, né? Tem juiz, tem auxiliar de juiz lá. Aqueles meninos do Shell, né? É. Um é vaqueiro, né? Um é vaqueiro. Vaqueiro dos bons. Isso, vaqueiro dos bons. O outro é juiz e o filho é auxiliar. A família Shell, um é vaqueiro dos bons, o outro é auxiliar. E o outro é, o filho de um é auxiliar e o outro é juiz, né? Entendi. Juiz de vaquejada e bom mesmo. Parece que é Robson, né? Robson. E o outro, esqueci o nome, que é um vaqueiro que diz que é de ponta aí. É vaqueiro referência dos bons. Referência dos bons mesmo. Muito bem. Aí, Júlio, Cláudio, Rodrigo, Julinho, contando curiosidades pra gente sobre o mundo das vaquejadas. Deixa eu abraçar aqui os nossos dois parceiros nos acompanhando. Elza Capucho está chegando. O Jefferson também. Muita gente boa por aqui. Conosco o vereador Antônio do Batingal, o doutor Ricardo Rodrigues, Adnailson Barbosa, o Paulo Amaro, Inaldo Letreiro, Marcos da Galinha, Tuta de Zé de Júlio, são os nossos bons parceiros. Eu volto para a política. Aliás, antes de voltar para a política, né, mais um questionamento doido aqui sobre o mundo das vaquejadas. Essa galera que é... a gente está falando assim que é um esporte rico, mas alguém pode pensar, poxa, Edgar, é rico para o dono do parque, é rico para os grandes empresários, mas... Os profissionais, os bons profissionais, eles são bem remunerados, não é, Julinho? Altos salários, não é isso? Exatamente. E hoje, vaquejada, os cavalos de vaquejada é uma fortuna, né? É por isso que tem muitos empresários, desculpe, no ramo da vaquejada, porque é muito dinheiro e são bem remunerados. Tem muitos bons vaqueiros hoje. Antigamente se sobressaía 4 ou 5, hoje tem muitos, muitos vaqueiros, bons mesmo, bons de verdade. E os cavalos são os cavalos riquíssimos. Muito valioso. Escutei alguém comentando que um bom vaqueiro para ganhar hoje 12, 15 mil reais aqui não demora muito, não. Por aí, o salário do vaqueiro é bom. É muito graças bom. Graças a Deus, é. É, mas também... É porque é uma profissão que a pessoa pensa que é fácil, né? É. Uma profissão difícil, você se afasta da família. Tem cara que dá rodada aí de 2 meses sem voltar em casa, né? Aí também não é fácil, não. É, mas falando de salário também, a gente não pode reclamar de quem trabalha na secretaria, né, Julinho? Não, graças a Deus também. Não é?
posso reclamar, não. Nossos salários são bons. Muito bem. Júlio Cláudio Rodrigues hoje batendo um papo conosco no mundo das vaquejadas. Aliás, de tudo falando um pouco. Só para vocês terem uma ideia, camarada... Você falou, esqueceu de Lorena, né? Lorena, é verdade, Lorena. Porque quer dizer, nós esquecemos, né? Eu falei no parque e esqueci de Lorena. De política, a gente esquece da vaquejada. Eu vejo tanto Lorena que esqueci. Uma grande referência, né, Julinho? Grande, Lorena, uma grande referência. Genética, começou pelo pai, né? Pelo pai, genética. E aí ela tá estão aí com um projeto muito bonito dela, Itácia. Itácia, né? O vaqueirinho, É crianças que vão aprender a montar. Negócio interessante. Muito bom, massa. E aqui ela vai utilizar a praça do pai dela, o parque, né? Para fazer essa aula. Não, parece que vai ser ali em Doutor Amena. Doutor Amena, né? Doutor Amena. Vai ser um negócio bem interessante isso. Muito bom. É porque existe as escolinhas de futebol, escolinha daqui. Menos de vaquejada. Porque não existe de vaquejada. É. Escola para tudo. Aí de vaquejada tava faltando. Mas a Lorena, ela tá em ativa ainda também, né? A política e a vaquejada. Tá nos dois. Uma boa vaqueira. É referência entre as mulheres, né? É, ela é. Ela dá dos top. Top dos top. De mulher em Altim só tem ela, é? Não, tem outra mocinha, eu esqueci o nome dela. Tem outra mocinha também, corre direitinho, é. Esqueci o nome dela. Tem elas duas, de homens tem esse Shell, tem... É, tem preto, tem um menino aí. Tiago. Tem Tiago. Tiago hoje está em Garanhuns, está numa boa, graças a Deus. É. Tiago teve em São Paulo recentemente. De São Paulo para Garanhuns. Que a gente começa a citar, não me esquece, né? É. Mas é uma galera muito boa. Muito bem. Julinho me tirou essa grande dúvida agora sobre os parques aqui, o Cosme e o de Joseval. Eu pensava que era uma espécie de segunda divisão de Série B, mas ele disse que não, é Série A, bem parecido, né? Questões só técnicas, né? Uma estrutura um pouquinho menor, o tamanho, mas que são grandes parques. Ô, Julinho, me fala a respeito ainda. A vaquejada é um mundo extenso, calendário. Aí, por exemplo, o parque de vaquejada de Edgar é esse final de semana. Aí, quando volta mais ou menos ser aquele parque novamente de Edgar? Daqui a 3 meses, daqui a 6, como é o calendário mais ou menos? Não, o dia de Edgar novo, mas outra vaquejada. O calendário de vaquejada é um ano. É uma por ano, né? É uma por ano. As vaquejadas grandes, elas já têm as datas, né? Eles num dia assim, vaquejada se usa muito assim, segunda semana de outubro, terceira semana de novembro, primeira semana. O calendário de vaquejada se usa muito isso. Entendi. Não se usa números, não, datas. Eu gosto muito de. A vaquejada de Edgar Santos. Vai ser a segunda semana de abril. Então, a segunda semana de abril do outro ano é a sua data. Aí muda só os dias, né? Entendi. Aquela questão que se usava muito o título lá para Surubim, a capital das vaquejadas. Eu via muito isto há muito tempo. Em que sentido assim, em que aspecto? Mais gente, mais atrações boas, mais vaqueiros, mais dias... É um conjunto, é, Julinho? Conjunto, mais tempo, né? Muito, lá é muitos anos de vaquejada. Muita gente lá, o público é enorme. Os shows eram muito bons. Diminuiu um pouco, mas agora está com outra estrutura, bem melhor agora. Surubim está com estrutura muito bonita. Então esse título ainda permanece mais do que nunca. Permanece, né? Não sai mais, né? Tinha um Itapé do Sul que era parecido, que era muita gente também. Mas Surubim é um. Você só sabe Surubim se você ir, você ver. É muita gente, muita gente. E também é muitos anos. É, né? Próximo da cidade, né? É dentro da cidade. É. Né? Inclusive morreu até um dos donos, né? Meu amigo Guilherme Galdino morreu agora há pouco. Ô Julinho, Pernambuco. Vamos falar de Pernambuco, só Pernambuco. A gente lembra Surubim, Caruaru vem com duas, né? Dois parques, né? Caruaru, dois. Era três, né? A Sovaca quase não existe mais, né? Era Sovaca e agora os Lucena. O Lucena é novo, né? O parque novo, que é um excelente parque. Aí outras cidades de Pernambuco que tem? Não, Bezerro. Bezerro. Gravatá, né? Tudo tem. Gravatá, né? Ali, Frei Miguelinho, tem os Parque Boi Nelório, Parque Bom. Santa Cruz tem Parque Bois. Então, região de Garanhuns não tem tradição, não, né? Tem. Tem, Garanhuns tem os parques muito bons em Garanhuns. Esse Parque Acauã é bem, estrutura bem... Aí tem agora, vai ter agora em Paranatama, né? Parque bom também. O ex-prefeito de Panela, Sérgio Miranda, tem vínculo com aquela de Bezerros, né? Não, ele fazia, ele fez muito lá em Bezerro, né? Sei. Mas deixou de fazer. Ele deixou, ele tinha uma lá que ele fazia. Inclusive era nós que trabalhávamos lá. Aí tem Petrolina. Tem muita cidade, tem aqui no sertão, tem muito parque bom. Deixa eu trazer aqui mais uma rodada de abraço, trazer mais um aqui.
um grande abraço. Edgar, quem fala aqui é Cleusson Rodrigues, né? Infelizmente, né? Minha conta no Face foi perdida. Então, ele tá usando aqui da companheira. Tenho um orgulho, né? Tenho um orgulho do homem que é meu pai, né? O quanto ele me inspira, né? Com seus feitos e conhecimentos. Deixa eu abrir aqui o complemento. Te amo muito, viu? Aí, ó, o filhão. Ah, esse que é verdadeiro. Ele, pessoa, tá conosco ainda, continua com a gente. Muita gente boa participando. Julinho, hoje não se vê fora de vaquejada, não, né? Não, não, não. Para mim, meu mundo hoje é vaquejada. Eu tenho muita amizade, muito. É porque no vaquejada você só vai saber um dia se participar. É uma família, todo mundo unido, um ajuda o outro. É uma coisa bem. Você vai assim num caminhão, lhe chama para um negócio, lhe chama para outro, lhe chama para você almoçar, para tomar café. É uma família, é minha segunda família. Todo trabalho, quase todos, eu vejo uma certa ciumeira entre os personagens, os profissionais. Na vaquejada, isto é uma exceção ou não é diferente? Não, eu assim, a gente, porque é muita vaquejada. Eu acho que tem pouca secretaria. Às vezes a gente divide a secretaria da gente. Eu vou com o Romilson, que é outro rapaz de Garanhuns que faz secretaria, meu amigo também. Aí vou com o Romilson para um canto, Flavinho e Dodó vai para outro. É muita vaquejada, não dá nem para ter ciumeira. E é normal, assim, quando você trabalha naquela vaquejada, normalmente no outro ano você já é chamado, sabe? É quase uma coisa especial, não é? É difícil, quase não mudam, quase não mudam. Sim. Julinho, a gente vai virar um pouco a chave e vamos chegar agora mais uma vez na vida pública, que você não gosta muito, mas já foi vereador, já foi diretor, já foi isto, aquilo, vereador, secretário administrativo da Câmara. Muita coisa então. Uma alguinha para Julinho. Uma água para Julinho aqui. Está aqui próximo dele, porque ele fica à vontade. Julinho, me diga uma coisa. Em relação ao pleito 2024 que se aproxima. Família Rodrigues fortalecendo aí a ideia, já se estruturando. Inclusive, seu sobrinho, o doutor Tiago, né, se coloca há um bom tempo na condição de pré-candidato. Né, o nome aí do prefeito Orlando José. Seus outros sobrinhos, né? Ricardo despertando interesse, o Arthur é vereador, enfim. E aí, como é que você vê aí a família dando continuidade aí, esse lado tradicional da vida pública dos Rodrigues? Isso é o lado sanguíneo de Júlio Rodrigues, né? Política na veia deles, né? Eu pensava que era na minha, mas na minha não deu certo, não. Rapaz, eu sou suspeito para falar por ser tio do pré-candidato. Mas eu acho que o maior presente que a Altim poderia ter era Tiago ser prefeito de Altim. Isso eu digo sem pestanejar. Um cara íntegro, certo? Um cara sério, sabe das coisas, que ele mexe com muita prefeitura, não precisa do emprego de prefeito, como muitos precisaram. Eu acho que Pautinho é o maior presente que a Altim poderia ter. Inclusive, eu disse a ele ontem, eu digo, se você, porventura, se Deus quiser, você foi eleito prefeito de Altinho, você vai apagar uma imagem de Júlio Rodrigues. Eu vou ficar com raiva de vocês. Por quê, tio? Eu disse, porque você vai conseguir ser melhor do que papai. Até pelo tempo, né? Pelas estruturas de hoje. Porque papai, eu sou suspeito de dizer isso, papai foi fenomenal. Eu disse, conheço um homem público que pega sua casa e coloque em, como é que se diz, fugiu o nome, para... Como se fosse... Como penhorar se fosse... sua casa em prol de alguma coisa de Altinho. Eu desconheço um homem público que tenha feito isso, e meu pai fazia. Meu pai era um homem de posse, não precisava do salário da prefeitura. E era muito diferente também de hoje, né? Eu até acho que meu pai foi... Meu pai, ele via 2030, ele não via agora, não. Meu pai era semi-analfabeto, não, escrevia, né? Não tinha, como é que se diz... formação, mas papai via lá na frente, coisa que as pessoas não veem. E eu olho para Tiago e vejo Tiago e papai juntos, assim, eu vejo os dois, né? Petrus, o pai dele, o que é que você pode dizer de Petrus? Petrus tem toda a qualidade que você for enumerar, eu vou passar aqui uns dois dias falando com tu. Petrus era um homem íntegro, né? O respeitador, digno, tem muita coisa. Então é filho de um cara desse. A mãe dele é uma professora exemplar, uma mulher
caráter lá em cima. Uma junção dessa não pode dar filho ruim, não. Não é porque são meus sobrinhos, né? É porque isso é a genética. E para mim, diga você de coração, se Altim, se ele foi eleito, se Deus quiser, é o maior presente que Altim pode merecer. Eu acho que essa terra querida vai dar um pulo que está precisando. O mais novo é vereador, Arthur. O Ricardo deixa a secretaria agora. Deve almejar alguma coisa também politicamente, né? É, eu não posso dizer alguma coisa a esse respeito porque eu não conversei com eles, né? Sim. Eu sei que ele se afastou também. Eu não sei qual é o como é que se diz? O que eles estão pensando futuramente, né? Uhum. Se estão pensando numa coisa futura, com certeza deve ser alguma coisa, né? É verdade. Aí o Ricardo é outro exemplo, né? E Ricardo pinga também política nele, que eu nunca vi uma coisa daquela. E bem inteligente, professor, é falar o que desse menino? Ah, o Zé Carlos, seu irmão, mas o Rodrigues também sempre foi ligado ao mundo da política. Talvez foi o que mais viveu a política. Meu irmão, eu acho que não é nem no sangue, deve ser no corpo todo. Aquele gosta, ele gosta, é um negócio impressionante. Pena que, assim, o que eu pego no pé dele não foi tão valorizado. Meu irmão é um trabalhador nato. Ele sabe costurar a política como não sei nem como. Meu irmão vive disso daí. Ele faz tudo que você imaginar na política, meu irmão sabe. Aquele dali é puro. Eu nem sei o negócio daquele. Eu não tenho inveja porque eu não gosto de política. Mas Zé Carlos é hiper inteligente para tudo dentro da política. E quem convive com ele sabe. Tem aquela cara fechada, mas é um coração bem bom, um rapaz bom. E quem convive com ele sabe. O que você der, o que você disser, é isso que ele quer, ele faz. Quem tiver Carlinho como um braço direito, ele tem tudo. Muito bem. Bate-papo com o Júlio Cláudio Rodrigues, Julinho Rodrigues. A gente tinha outros questionamentos também a perguntar, mas infelizmente o tempo vai chorando. E tem um terceiro bloco, que a gente faz o ping-pong, onde a gente faz uma pergunta com uma palavra e o camarada também responde com uma palavra, no máximo uma frase, para a gente conhecer minuciosamente o nosso convidado. Deixa eu abraçar aqui rapidamente Lúcia C. Silva. Boa noite. A Silene Torres chega batendo palmas por aqui. Boa noite, muito obrigado, Silene Torres, a Lúcia, a todos, nosso melhor, muito obrigado pelo carinho da audiência, credibilidade e muito particularmente nossa amizade. O Zé Carlos voltou e disse, eita, obrigado. Bom, Julinho, me diga uma coisa, é um sonho. Ver essa terra crescendo. Uma saudade. Minha esposa. É, não é para menos. Peguei foto agora sem querer. Julinho se emociona. E naturalmente, né? É, não poderia ser diferente. Enquanto ele se recompõe aqui, deixa eu mandar uma voz para o pessoal. Nossos bons parceiros, toma água aí, Júlio. Vereador Antônio do Batingal está com a gente. O doutor Ricardo Rodrigues, o Adnailson Barbosa, o Paulo Amaro e família, Rinaldo Letreiro, Tuta Zé de Júlio, Marcos da Galinha são os nossos bons parceiros. Desculpa aí, desculpa. Não, normal, natural. Ô, Julinho, um arrependimento. Vixe, Maria do céu, um arrependimento. Não tenho estudado mais. O que mais te chateia, o que mais te irrita? A maldade alheia. A inveja, essas coisas, né? Porque é tudo junto, é um conjunto, né? Que a gente denomina de maldade alheia, né? E o que mais te orgulha? Ser altinense, ser filho de Júlio Rodrigues, ser altinense. Uma religião? Católica, com certeza. Um ídolo? Meu pai e meu irmão Petrus. E saindo do laço sanguíneo, tem alguém que você tanto admira, Brasil afora? Meita, tu agora me pegou, não tinha pensado assim. Ayrton Senna foi meu ídolo. Um cantor? Roberto Carlos. Uma música, a música da sua vida? Detalhe, né? É, deve ser a música de todo mundo. Um cardápio, será que é picanha lá em Caruaru? Um cardápio. Não. O cardápio, eu tenho comido tanta coisa boa que eu nem sei mal, que eu não tenho um restrito, não. Mas, eu, sei lá, o mais que eu me alimento é... Eu gosto muito de rodízio. Um momento inesquecível na sua vida. Meu casamento. Um lugar.
um lugar. Eu vou citar dois: Gramado e Aparecida do Norte. O que é felicidade para você? Felicidade é você fazer o que gosta. Felicidade é você ter bons amigos. Felicidade é você ter uma família boa. Você procurar sempre um negócio chamado família. É você ir à missa. É você ir para um bom restaurante, fazer uma viagem. É você estar num restaurante de luxo. Ou estar lá em van tomando uma latinha de cana. Felicidade é isso. Felicidade é você ajudar o próximo. Se tiver outra coisa que você trabalhar, óbvio, você tem que trabalhar. Isso é, felicidade é um complemento. Felicidade é um momento, né? Como é que Julinho gostaria de se ver daqui a 10 anos? Eu não penso nisso, não gosto, não. Não? Não, me vejo daqui a 10 anos. Acho que daqui a 10 anos já tem partido. Já? Tão já, precoce, rapaz? Estou, não. Já tem 62. Estou por aí. Julinho, o que representou esse bate-papo, esse podcast contando a tua história, a partir de hoje, vai representar o que na tua vida? Rapaz, eu não... Para ser sincero, bem franco, eu nem esperava que fosse tão interessante. Eu revivi minha vida aqui com você. Você é meu amigo, somos vizinhos, né? E foi hiper interessante. Eu vou chegar em casa agora e vou ficar repensando as coisas que eu disse, que você perguntou. Eu revivi minha vida todinha agora, em uma hora e pouco. Foi hiper interessante. Muito obrigado de coração. E vai rever depois, fica gravado, passa para o pessoal, né, os amigos das Arquejadas, família, quem não pôde acompanhar o filme, rever depois aí nas nossas plataformas digitais. A gente fala de Julinho, alguém pode comentar, pode adjetivar de várias maneiras. Agora, quem é Julinho? Como você se descreve? Eu sou um matuto de altinho. Eu sou uma pessoa, eu não sou 100%, que ninguém é 100%. Eu sou uma pessoa católica, eu sou católico à minha maneira, eu não sou praticante não, mas sempre que eu vou à missa, eu adoro rezar pelos meus amigos. Adoro rezar pelos meus amigos. Amém. É, eu gosto. Julinho é uma pessoa simples, gosto, procuro sempre ajudar alguém. Não ajudo todas as vezes porque também não posso. Mas se eu fosse uma pessoa rica mesmo, eu ajudava muita gente com certeza. Isso é meu coração é dessa forma. Eu brigo, arengo, essas coisas, que é natural, né? Aí se invoca, grita, mas é aquele momento, depois no outro dia não aconteceu nada, eu sou dessa forma. A política partidária, para você, é o quê? O que você acha da política? Não está muito apaixonado mais? Não, de maneira alguma. Já me convidaram muito para voltar a ser vereador, mas Deus disse que não. Quando ele me tirou, era para não entrar mais. E não tem nada contra cada um, né? É aquele negócio, se a gente estava conversando, eu acho que você tem que ser consciente do que você pode fazer, o que você deve fazer. Eu não me acho... Uma pessoa falando mal de mim e amanhã está na minha casa almoçando comigo. Eu não... Isso faz parte do... É os princípios que uns têm, outros não têm. Mas não sou contra. Quem entra na política tem que esquecer muita coisa. Se quer ser candidato, ele tem que esquecer. Aí eu não... É melhor eu conviver com as pessoas que eu gosto, né? Um time. Esporte de coração. Apaixonado. Campeão agora, hein? Bicampeão. Bicampeão. Bom, conversamos, portanto, com Júlio Cláudio Rodrigues. Julinho Rodrigues hoje batendo um bate-papo conosco bem agradável, eu diria agradabilíssimo, no nosso podcast Ligação Sua Entrevista. A gente sabe da demanda de Julinho, da agenda dele, da correria, é uma agenda mais disputada do que vestibular de medicina. Agora, e também Dodói essa semana, Dodói, né? Essa semana eu cheguei até nos aposentos dele, ele estava lá, Dodói, digo, mas rapaz, será que o camarada não vai? Mas se recuperou, graças a Deus, vai ficar bem melhor. E está aqui conosco, né? Batendo um papo e a gente conhecendo um pouco essa trajetória de vida pessoal e profissional, eu diria que de forma exitosa. Rapidamente aqui, registrando no finalzinho, parabéns, bela entrevista com uma pessoa espetacular. Esse tem meu respeito. Alexandre Félix, conosco. Julinho, muito obrigado mesmo pela tua vinda, pelo teu comprometimento, né? Estar aqui conosco, compartilhando um pouco a sua história de vida, a sua história profissional, muito bonita. Eu vou lhe desejar os 3 S: saúde, sabedoria e sucesso. Eita, meu amigo, muito obrigado. Eu é que agradeço a oportunidade, me senti lisonjeado pelo seu convite e não sabia que seria tão bom. Para mim, eu reviver minha vida toda aqui foi um prazer imenso. E quero deixar aqui que
um pedido, né, que Deus abençoe essa terra querida, para ver se melhora, né? É o que a gente deseja de coração, é que essa terra cresça, que eu sou barrista, sou autêntico de coração. Inclusive, quando eu recebi uns prêmios que tinha na vaquejada, eu fazia questão de chame Julinho de Altinho. Eu amo essa terra querida, só quero que ela cresça, queria ver ela crescer antes de partir. E obrigado mesmo. Brandinoninho diz no finalzinho, uma das melhores entrevistas, Edgar. Coisa boa, bacana, hein? Aí o Júlio Cláudio Rodrigues, Julinho, chegamos a praticamente 1h30, é o nosso tempo, né? Conversamos por volta de 9h06, 9h07, e aí estamos concluindo o nosso bate-papo. Na próxima sexta-feira vamos falar de canal, de internet, de tecnologia, canal aí bombando, Brasil afora, canal aí das aventuras do amigo Xavier. Na semana seguinte vem político, né? E outras autoridades que devem passarem por aqui. Com o sentimento de um dever cumprido, a gente coloca um ponto final e mais um trabalho jornalístico. Lembre-se que o maior acontecimento da história da humanidade não foi quando o homem subiu e pisou na lua, mas sim quando Jesus desceu e pisou na terra. Boa noite, Altinho. Boa noite, Brasil.